Buongiorno. Ah!
Bien, mira. Pero no te puedes esconder. ¡Puedes agarrarlo! Thank you.
atrancada. Olá, estranho. Olha aí. Alguma coisa deve chamar sua atenção. Boas-vindas. Tem interesse no quê? Estocando enquanto pode. Boas viagens.
Nada mal, hein? Yeah.
Não dá. Nada mal. E tá deixando os vizinhos com vergonha. Fotos velhas.
Seu sangue aceitou o dom. Um dom? No meu sangue? Umbrella? Eu devia ter deixado ele naquele saco, então. Entendido. Indo para a igreja. Condor 1 está indo. Você também, é? Se cuida aí, amigo.
Merda! Arranjei mais mercadoria estranha. Você vai curtir.
Que tal comprar um livro pra você? Boas-vindas. Tenho produto novo em estoque, parceiro. Que tal experimentar uma arma nova, estranho? Pode salvar a sua vida. Tenho uma ótima seleção. Até a próxima. Boas-vindas. Obrigado. Um belo negócio. Vai ser isso, então? Toda a mercadoria está em excelente estado. Estava reservando isso aí para o cliente certo. Volte sempre. Boas-vindas. O que vai comprar? Impressionado, é? Nossa técnica é assim mesmo. Sente só como fica, parceiro. Um perito feito você deve notar a diferença. Boas viagens. Tendo descanso, pelo visto. Só a melhor mercadoria.